Olá pessoal, tudo bem com vocês? Por aqui está tudo ótimo. Hoje vou fazer uma sobremesa deliciosa aqui, ó. Estou com um creme de leite, um leite condensado, uma gelatina incolor, sem sabor. Eu já coloquei ela aqui para hidratar, ó. Já levei 30 segundos no micro-ondas, ela já está derretida. E também tenho aqui o leite em pó, que eu vou estar usando mais ou menos umas 3 colheres de sopa. Aí eu vou ver aqui mais ou menos quanta quantidade que eu vou usar. Eu estou usando esse daí também, mas é o que se você tiver aí, tá? E 300 ml de leite. E vou colocar um pouco de coco também ralado no meio, tá ok? Olha só, aqui no liquidificador nós vamos bater todos os nossos ingredientes. Desde já, se você for novo por aqui no canal, já te peço para se inscrever aí. Deixa também o seu like no vídeo, isso ajuda muito aí o YouTube a indicar o nosso trabalho para outras pessoas. Compartilhe também nas suas redes sociais aí para que outros possam conhecer. Siga também o nosso Instagram, é @cozinhandocomaleixo. Aqui eu coloquei o leite condensado, coloquei agora o creme de leite e vamos colocar todos os nossos ingredientes aqui para nós bater, para deixar um creme bem homogêneo, tá bom? Bem, bem gostoso mesmo. E agora eu vou colocar aqui o leite em pó. Você pode utilizar da marca que você quiser, tá bom? Coloquei 3 colheres de sopa. Tô usando esse aqui, ó, da Itambé. Pessoal, essa receita fica uma delícia, fica muito cremosa. Vou colocar aqui o nosso leite também. É 300 ml, tá bom? E agora a nossa gelatina sem sabor, já derretida. Na instrução da embalagem ensina como fazer. Você coloca 5 colheres de água e leva ao micro-ondas 30 segundos. Ou então você pode derreter também em banho-maria. Aqui eu vou colocar mais ou menos umas 2 colheres de sopa de coco ralado e vamos bater aqui muito bem até essa massa, esse creme ficar bem consistente, bem cremoso. Aí você pode deixar batendo aí por uns mais ou menos 3 minutinhos, 4 minutos, tá ótimo. Não precisa mais do que isso, não. Olha aí, já está pronto aqui, já bateu. Agora, pessoal, vou colocar aqui nesse recipiente que pode ser levado à geladeira. Se você não tiver, pode colocar no Pirex ou numa Tupperware, na vasilha que você tiver aí, tá ok? Agora sim, vou levar à geladeira. Vou deixar na geladeira por mais ou menos umas 3 horas ou até endurecer. Não precisa deixar ela endurecer demais, não. Bom que ela fica bem cremosa. Olha só, já tirei da geladeira, ficou mais ou menos umas 3 a 4 horas, porque eu não estava aqui em casa, deixei ela congelando. E agora vou colocar um coco ralado por cima. Se você quiser fazer uma ganache de chocolate, colocar por cima, pessoal, fica incrível. Eu só não vou fazer isso porque eu não tenho chocolate aqui hoje. Mas eu resolvi colocar por cima o coco ralado. Faça essa receita e coloca por cima o chocolate que você vai adorar, viu? Faz uma ganache com chocolate e creme de leite e coloca por cima. Vocês vão arrasar aí na sua receita, ok? Olha só, agora eu vou tirar aqui um pedaço, uma parte, né, para você ver como que ficou cremosa essa sobremesa. Ficou uma delícia. Eu falei que você não precisa deixar ela congelar demais para ela não ficar muito dura. A minha não está muito dura, ela está bem cremosa mesmo. Se você deixar ela endurecer demais, ela perde um pouco essa cremosidade que ela está. Olha aí como ficou, deliciosa. Não tem como não gostar do mousse desse aqui, viu pessoal? É uma delícia. Você pode chamar essa receita de mousse de leite ninho ou leite em pó, o que você quiser chamar aí. O mais importante é que ela é uma delícia e eu super recomendo você fazer aí. Fica com Deus, até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.